difícil. Pô, a arminha é legal, cara. Ah, mas aí deixaram morrer, né? Vai. Ah. Cara, tomei dano. É, tem que trocar o negócio. Estou sozinho aqui, posso saber? É que eu não tô safe, fall back, kill and heal. Controles, atalho. Money. Em mim. Ela vai atirar em mim. Não. Shout out if you need a heal. Get in. No. Ah, mano, verdade.
Ah, eu morri, eu deixei minha arma cair no chão. Então era para eu de lá e pegar minha arma. Pode ir. Deu não, hein? Rola. Caraca!